começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje vai ser um vídeo bem diferente pra vocês. Bom, galera, esse daqui é o primeiro vídeo do Felipe por 7 dias. Seja bem-vindo a essa novidade aqui que vai ter no canal. Vai ter 7 vídeos seguidos aqui no canal, de domingo até o próximo domingo. Então, espero muito que vocês gostem aqui desse vídeo. O primeiro vídeo que eu selecionei aqui pra fazer com vocês é lendo fanfic. Eu lembro que em 2018 ou 2019 eu tinha gravado um vídeo lendo fanfic, só que eu não conhecia esse mundo de fanfic. Enfim, galera, a história que eu separei aqui pra gente ler hoje, trouxe até minha aguinha aqui, inclusive bebam água, se hidratem, tá bom? Tá uma delícia. O nome da história é História Youtubers e o Segredo da Cabana. Então, se você já gostou já desse título aqui, já vai deixando o seu like, se inscreve aqui embaixo no canal, pra não perder esses 7 vídeos aqui que vai sair pra vocês, vai sair vídeos perfeitos como esse daqui que tá sendo. E ativa o sininho também, se você puder deixar um comentário aí, querendo mais fanfic, a parte 3, a parte 4, a parte 5, vocês podem deixar aí, beleza? Foi escrita por o Sr. Walker, tá bom? Crédito todo dele, muito obrigado por ter disponibilizado essa fanfic. Bom, vamos começar essa fanfic, né? Sinopse. O clima na sala de controle era de festa. Várias pessoas gritavam animadas e dançavam ao som de uma música bem agitada. O chefe até arriscou alguns passos. Outros chegavam com mais garrafas de bebidas e postos com comida. Alguns continuavam trabalhando, já outros acompanhavam o jovem rapaz correndo desesperado pela floresta, que já era exibido no grande telão principal, como se fosse um jogo de futebol. Do ponto de vista deles, eles tinham muitos motivos para comemorarem. Aliás, tudo estava funcionando dentro dos conformes. Pelo menos por enquanto, né? Mas pareciam não imaginar o quanto estavam sendo ignorantes e cruéis, se vistos com olhares de fora. Pois, para os youtubers que se encontravam ainda vivos naquela montanha, participando daquele jogo cruel e doentio, não haveria nenhum motivo para comemoradores. Então, os youtubers estão, tipo, uns jogos vorazes, né? Num jogo. E eu não tô entendendo nada, mas é... É o Dorinho... Oi! Para eles, o jogo só estava começando. Aí começou aqui. Vários youtubers, uma montanha, um enorme chalé. Várias decisões. O que era para ser a melhor temporada de férias da vida deles, se torna um grande pesadelo. Às vezes, o clichê pode ser mais surpreendente do que você imagina. Quem irá sobreviver? Nessa história, tudo é possível. E ninguém está salvo. O primeiro capítulo é Apostas. Dr. Fernandes. Todos chegaram? Flávia disse. Ainda não, senhor. Apenas 10 deles, pela minha contagem, estão a poucos metros do local, em 2 veículos. Dr. Fernandes, entendido. Houve uma pausa. Está tudo pronto? Perguntou novamente. Está tudo pronto, senhor, como o planejado. Surgiu o homem respondendo a pergunta. Dr. Fernandes, todas as câmeras estão bem escondidas? Não quero falhas dessa vez. Perguntou inquietamente. Roberto, está falando com o mestre da espionagem, senhor? Respondeu com um sorriso. Doutor Fernandes, o último que me disse isso estava implorando por uma segunda chance aqui na empresa, Roberto. A resposta foi direta. O homem engoliu em seco. Doutor Fernandes, me mostre no telão, ordenou. Nesse momento, um grande telão se acendeu diante de todos da equipe. A tela era enorme, se estendia por toda a parede. Nela estava sendo exibida todas as imagens registradas pelas centenas de câmeras que filmavam em tempo real. A enorme extensão de terra que seria cenário de um grande e macabro reality show. O BBB 2021 tá pronto, tá? O centro de controle era uma sala enorme. Possuía um teto bem alto e o lugar todo era bem iluminado. No meio, havia corredores de longas mesas e sobre eles vários computadores de última geração e longos painéis cheios de botões. Todos trabalhavam ao mesmo tempo. Era uma agitação. Haviam pessoas correndo de um lado para outro com os papéis e as pastas nas mãos. Conversando e gritando. Típico de um lugar agitado de trabalho. As paredes laterais do lugar eram repletas de largas portas que davam para vários corredores. Nossa, mano, essa linguagem é diferente. É bem formal, né? Onde se podia caminhar por toda a empresa. Pessoas não paravam de sair e de entrar no local. Dr. Fernandes estava sobre uma parte elevada da sala, como um pequeno palco, onde se localizava o grande telão principal. Ele observava o canto superior direito da tela. Dr. Fernandes, já tem o número de assinantes no momento? Perguntou. A Flávia disse, já temos 5 milhões de pessoas online, senhor. Respondeu empolgada, olhando para o painel de estatísticas. Doutor Fernando, sério? Se assustou, não estava acreditando. Nem iniciamos ainda e já alcançamos esse número? Augusto disse, eu disse que se colocarmos youtuber seria uma grande ideia, senhor. Apareceu todo empolgado e se juntou ali. Doutor Fernandes disse, tenho meus parabéns. Ou respondeu encarando um belo sorriso. Olha, se batermos nosso recorde nessa temporada, você será promovido, meu rapaz. Era tudo o que o Augusto queria. Ele trabalhava anos na empresa e sonhava com uma grande promoção. Reconhecia que tudo de si para que sua ideia visse a prática. Estava com a cabeça nas nuvens, sonhando acordado com
a grande promoção, até que Flávia o interrompeu. Flávia, senhor? Sim? Flávia, eles chegaram, informou. Nesse momento, todos que trabalhavam no fundo do cenário perceberam-se, pararam-se, ficaram todos de pé e se aproximaram para perto do telão. O show ia começar. Dr. Fernando, sem mais delongas, que inicia um show. Era uma sexta-feira, já se passava das 18 horas, quando o primeiro carro se aproximava do enorme chalé. Logo, atrás vinha outro veículo. O carro parou à frente do local e o segundo atrás. O farol alto iluminou o grande parte da sacada, as portas do veículo então se abriram. Gusta é o primeiro a descer, ele quem dirigiu o veículo por toda a viagem, não via a hora de descer do carro. Estava cansado, mas ficou impressionado com o que viu. Gusta, caraca meu, olha esse lugar, pensou alto. Aí ele falou assim, Kéfera é quem está no banco do passageiro e foi a segunda a descer. Kéfera, meu amor, que casa enorme, ela disse impressionada. Logo atrás dela vinham Christian Figueiredo, Mauro Nakada e Júlio Cossielo. Eles vieram no banco de trás. Cossielo, enfim chegamos, caramba! Gritou, então se esticava, não aguenta mais essa demora. Mauro, Eu não aguentava mais. Experimentava vir no meio da próxima vez, poder enquanto passava suas mãos em seu corpo, tentando desamassar sua roupa, meu Deus. Estou todo travado, vim torto na viagem, respondeu, fazendo uma careta. Christian só suspirava, aliviado, e olhava ao redor, mas só via árvores, arbustos, a casa à sua frente e ao fundo. Uma imensa cortina laranja, o sol já estava se pondo. Caminhou-se para juntar mais perto do grupo e sentiu a terra fofa em cada passo que dava. Deu alguns passos e depois olhou para trás, para o grupo que descia do outro carro. Do segundo carro desceram Luba, Ted, Gabi, Anderson e não sei o nome desse coisa aqui. Kéfera perguntou, gente, e o resto do pessoal? Aí o Gusta falou, verdade, sabem deles? Perguntou olhando para os garotos. Felipe, o Lucas também tinha parado, eles vinham logo atrás de nós. E o Lira também. Mas sei lá, fiquei preocupado com as chaves, então acelerei um pouco. O Whindersson, então eles já deveriam ter chegado, comentou. O Felipe disse, vocês querem que eu volto? Aí o Gusta disse, não, vamos abrir a casa primeiro, respondeu. Acho que não houve nada, caso cheguem logo, eu posso ir atrás dele. Então todos caminharam em direção ao chalé e se juntaram no pé de uma pequena escada que dava para a entrada principal da casa, formando um grande grupo. Gabi se vestiu com uma blusa que trouxe consigo no carro. Já Kéfera não via a hora de usar o banheiro, né? Porque a Kéfera deve ser a pessoa que é desesperada. Felipe, então, tira um enorme bolo de chaves da jaqueta. E lá vamos nós. Gusta, bora conhecer a casa, comentou. Não muito longe dali, estava um carro encostado na beira da estrada e com os faróis baixos. Dentro deles estavam Lucas Lira, Tassia Alcólia, Bruna Louse e Malena. Malena, o que eu posso dizer? Posso substituir essa palavra? Xoxa Lira, você parou de novo, Lira. Calma, velho. Eu só estava apreensivo, mas respondeu calmamente. A Malena disse, o que está acontecendo, cara? Nos diga, é a terceira vez que você para. Perguntou novamente, mais preocupado do que impaciente. A Bruna disse assim, destrava a porta, Lira. Preciso tomar um ar. A Tassiele disse, calma, gente. O que foi, Lira? Lira não queria admitir que achou que pegaria mal, já que se sente a responsabilidade das meninas e não queria assustá-las. Mas sentiu necessário dizer, Lira, acho que estamos perdidas. Finalmente admitiu. A Malena, o quê? Como assim? Ela se assustou. As três ficaram olhando fixamente para Lira como um animal de estimação olhando seu dono comer. Ficaram assim por segundos, esperando por uma resposta. Lira, depois que abastecemos naquele poço na beira da estrada, eu achei que ainda sabia o caminho que tinha que seguir. Ele engoliu um seco e continuou. O Lucas comentou as direções que deveriam seguir caso, por algum motivo, a gente se afastasse dele ou, sei lá, se perdesse. Bruna, continue, Lira disse. Depois que o carro deu aquela parado do nada, eu vi o Lucas se afastando de nós, mas não me importei. Achei que ainda estava com tudo memorizado na cabeça. Então, galera, pra esse vídeo não ficar muito longo, eu vou dividir esse vídeo em duas partes. Então, se vocês quiserem a continuação dessa fanfic, esse só é o primeiro episódio, já tá polêmico pra caramba. E, meu, é um reality... Ó, eu vou explicar pra vocês. É um reality show, o Lucas Lia se perdeu, todo mundo chegou na casa, tipo, a galera tá perguntando, gente, cadê a chave, né, pra gente entrar e tudo mais... E, meu, a chave provavelmente deve ter ficado nesse carro com Lira, com as pessoas, pelo que eu entendi.
E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Se divirta muito. No 7 vídeos que vai ser aqui no canal, vai ser 7 dias direto. Então é isso, galera. Muito obrigada por ter assistido até aqui. Maratona o vídeo anterior, tá bom? Vai maratonando os vídeos. E é isso, galera. Espero muito que vocês tenham gostado. Vai terminando aqui o primeiro vídeo do Felipe por 7 dias. É isso. Valeu, falou e tchau.